Aí galera, danado, o espinho fincou na minha mão aqui, viu? Só o bate e fica na pegada, galera. Isso aí vai pra Jaco, colocou essa peça na minha mão. Foi ontem esse galinho, bate e fica. Show, isso é a soltura aí. Isso aí pra Felipão, mais rolinho que tá mais eu ali. Vai pra Lalau, Pinto, Dudé, Neguinho Cibiteiro, Naldinho. Vai para Lázaro, Michel, vai para Valmir, Zé Pereira, Reinaldo, Flávio do Gás, Marco do Piaba, Rocino, Rociene, Novinho, Rafinha, meu compadre João, caba topado aí, ó, Bom Jesus. Agora eu esqueci da galera todinha. Irã. Isso vai pro grupo dos taboqueiros todinho aí. Vai pros meninos dos Maranhão aí, ó. João Neto, Nonato. Que tá no grupo aí dos bigodeiros de São Pedro.